Tá piscando, tá gravando. Salve, salve, bom dia, bom dia. Vamos aí mais um videozinho da nossa rotina. Hoje quinta-feira. Vamos tentar fazer alguma coisa ao vivo, nem que seja no dia. Beleza? Então é isso aí, salve gatinha, salve rapaziada. Bom dia, bom dia. Quinta-feira. Pós-feriado. Que ontem foi dia de Nossa Senhora Aparecida e dia das crianças. Espero que todos tenham descansado. Deu pra dar uma descansadinha, apesar de todos os problemas aí que a gente enfrenta. Como eu falei no outro vídeo, né? Acho que vai no mar primeiro que esse. O Giovanni foi embora, agora estou novamente no piloto, sobrecarregado. Compro, vendo, atendo. Mas tudo certo. É legal essa dinâmica no nosso dia a dia, né? Primeiro que estamos à frente do negócio, resolvendo tudo. Acesse meu site lá, é um site seguro, temos escapamentos anunciados lá agora de 160. De aço carbono e aço inox. É só colocar 160 com cavalete. Ficou bem legal o escapezinho, tem flautinha e tal, e um preço aí de arrebentar no mercado. R$180. Inclusive no site acho que tá com preço enganado, 170. É, se eu não me enganei, Chons. Mas é isso aí, vamos que vamos, tudo certo. Vamos aí para mais uma consulta médica e uma passagem de rotina para avaliação. Fizemos exames há uns 10 dias atrás. Agora passaremos para ver os resultados. Puta merda. Espero que o Rocan não venha atrás. Estamos com a parte de trás da moto parcialmente construída. Ainda estamos sem os piscas. Isso é a lanterna. Lembrando aí, temos uma campanha de vacinação aí do HPV para as crianças, meninos, né? Acho que se inicia hoje, se eu não me engano. Então, papais aí, procure se informar, um negócio muito importante aí para os seus filhos. Deixe-nos protegidos aí de algumas coisas que podem ser protegidas, né? Então, como o HPV é uma das coisas que hoje existe uma vacina. Que moto é essa, hein, tio? Caralho.
uns alarmes, alarmes não, radares. Alarme, cadê o radar? Sumiu daqui? Tiraram. Salve, salve! Os caras reconhecem de longe. Obrigado, obrigado por esse reconhecimento aí, é muito legal, muito importante. Eita por hora. Ai, ai. Aqui já tomamos um tombaço, brother. Bem aqui nessa situação, a gente vem aqui pela esquerda. O cara saiu dali com uma moto, ó, pra entrar nessa rua aqui. Imagina o que aconteceu. Dei na lateral dele. Regacei o cara, coitadinho, mano. O negócio foi punk. É, tá piscando rápido porque estamos sem a seta traseira. Estamos tentando fazer um projeto para não cortar nenhum fio da moto, né, meu? Porque infelizmente não existe um suporte de placa aux para ser colocado aqui. Então adaptamos, colocamos um de XJ. Colocamos um de XJ adaptado e agora na parte da manhã vamos tentar adaptar os piscas originais dela com olho de gato, enfim. Calma. Calma, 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 calma. É, o bagulho é monstrão, tio. Ai, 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 ai. Ah. Setinha, setinha. Nesse fim de semana iniciaremos o horário de verão. Relógios serão adiantados em uma hora. De domingo para segunda. Acho que é de domingo para segunda, né? Thank you.
onde é o radar? Ali. Só na mensagem. Eu falo, brother. Você pode olhar nos carros, meu. De 10 carros, 9 tá na mensagem, ou tá falando, enfim. Você precisa ter cuidado com essa moto aqui na hora de parar ela. Você já vinha aprumado. Porque o bagulho é louco, tio. O bagulho é pesado. Piscas dianteiras nós temos. Que o velho caminho da Vila Madalena. Né? Estaremos aí num evento maravilhoso. É o quarto já, né, que nós vamos participar. Caralho, que porra que é essa? Será que nós não podemos passar por aqui? É monstra, brother. Brincadeira que agora não pode mais. Infelizmente, desculpa aí, mas tivemos que apelar para a calçada. Próxima vez já não faremos mais esse caminho. Certo? No telefone. Eu falo, tio. Nós somos um grande termômetro aí na questão de pegar as pessoas, né? Falando no telefone ou mandando mensagens. Caralho, ficou um barulho muito louco dessa moto, hein, tio? Ficou tipo uma ponteira bem civilizada, que dá pra qualquer um usar. Só que é o seguinte, se você tiver uma bequinha, você vai ter que fazer uma adaptations nela. Se você for aqui de São Paulo, vem na loja que a gente faz aí, né? Tenta fazer alguma coisa aí com algum suporte de placa. Você inventa aí qualquer escapamento, a gente tenta fazer, pode trazer. Esse é um dos nossos diferenciais também. Aqui Chorão morava, salve, salve, Chores! Não é desse negócio de espírito nem nada. Não é que. Sei lá. Sei lá, vai. Temas polêmicos. Que é do Tio Uma 883, é. Foi o farol vermelho, hein?
bagulho sem nada pesa 240 quilos. Vamos pôr o adesivo do Chorão aqui hoje. Pô, mas a pintura do tanque, foda-se. Meu tanque pede é meu tiozão. Isso aí. É isso aí. Se você quiser receber um adesivinho, um cartãozinho seu, mande lá na loja, né? Tem o endereço da loja em todos os vídeos. Mande no endereço da loja um envelope com outro envelope e um selo dentro. E eu remeto para você com dois cartões e dois adesivos. Beleza? E essas coisas, graças a Deus, né? Temos. Pô, o guidão ficou curtinho, hein? Vou ver se eu consigo colocar um guidão Ox aqui cortado. Um Street. Aqui não passamos. Só se ele for um passinho à frente. Obrigado. Setinha, setinha. Então é isso aí. Muito obrigado, vamos que vamos. Salve, salve, até o próximo vídeo. Muito obrigado. Fim de semana glorioso em Poço de Caldas, Mega Sacro. Sou Alberto Pellegrini. Obrigado, obrigado, muito obrigado. Rapaziada, na gentileza pura, é isso aí, muito obrigado. Nós vamos entrar aqui à direita, beleza, beleza, obrigado, obrigado. Até o próximo vídeo.